Hoje eu vou preparar um papazinho muito gostoso pra Luluzinha, não é, Lulu? A mamãe vai preparar hoje pra ela uma comidinha de massinha, que ela adora. Eu vou preparar carninha pra ela, que é um prato que ela gosta muito, não é, Lulu? Olha como ela fica animada quando sabe que vai comer carninha. Vou dar um pouquinho de aguinha pra Lulu, porque tá muito calor, né? E a Lulu tá com um pouquinho de sedinha. Então toma uma aguinha, Lulu. Pronto, a Lulu já bebeu a aguinha. Agora eu vou preparar o papazinho dela. Ah, e vocês aí, amiguinhos, já se inscrevam aqui no canal e deixa o like aqui pra gente, não é, Lulu? Agora vamos preparar essa comidinha muito gostosa pra ela. Eu já separei aqui, ó, as massinhas pra carninha, pro alface e pro tomate. Então vai ficar muito gostoso esse almocinho dela. Então eu vou começar a preparar. Vou pegar aqui a massinha verde, que é para fazer alface. Aqui eu também já tenho separado um suquinho de laranja para ela, que ela adora também o suquinho de laranja. Eu vou fazer nesse pratinho aqui. Então eu vou pegar essa massinha verde para começar preparando alface. Vou preparar aqui, então. Para Lulu poder almoçar, não é, Lulu? Pronto, já tenho um alface prontinho do almoço da Lulu. Vou fazer mais um alfacezinho para ela. Hoje o almocinho da Lulu tá muito saudável. Vai ser alface, tomate e carninha. Prontinho. Agora eu vou preparar o tomatinho, que é com a massinha vermelha. Então, vamos lá, hein, Lulu? A Lulu adora tomate. Vou preparar também 2 tomates para Lulu. Fazer aqui 2 tomatinhos para Lulu. Já tenho um, agora eu vou fazer outro. A Lulu vai comer 2 tomatinhos hoje. Vou fazer aqui, então, mais um tomate. A Lulu adora tomate. Pronto. Agora eu vou preparar a carninha. O tomatinho também já tá pronto. Vou colocar a massinha vermelha aqui e começar a preparar a carninha. Que é a carninha com a massinha marrom, né? Então, vou fazer também 2 carninhas pra Lulu. Vamos lá, a carninha é bem aqui. Então, vou preparar agora a carninha, Lulu. Prontinho, falta mais uma carninha. Vou 2 carninhazinhas pra Lulu. Vamos lá, a mamãe vai preparar outra carninha pra você. Apertei bem. Olha só que linda ficou essa carninha. Parece estar saborosa. Então, já temos 2 carninhas, alface e tomate. Agora é a hora da refeição da Lulu. Eu vou colocar ela na cadeirinha,
com o babadorzinho para ela não sujar a roupinha limpinha que a mamãe colocou nela. E ela agora vai papar. Tá prontinho, a Luluzinha já tá na cadeira dela. Agora vamos papar, hein, Lulu? Vai papar tudinho, que tá uma delícia o papazinho que a mamãe fez pra você. Segura aqui o seu suquinho, que tá muito gostoso. E olha só o papazinho da Lulu, como que tá bonito. Olha isso, tem carninha, tomate e alface. Olha só o prato dela, bem saudável, né? Muito bonito. A Lulu hoje vai se alimentar bem, não é, Lulu? Ela tá com bastante fominha. Então, vamos começar comendo aqui, Lulu, o tomate. O tomate é o que a Lulu adora. Na verdade, ela gosta de todo o papazinho, né? Mas tomatinho ela gosta muito. Então, Lulu, vamos começar comendo o tomate. A mãe vai cortar aqui um pedacinho, que esse aqui tá muito grande pra Lulu papar, né? Agora ela consegue papar. Come todo o tomatinho, hein, Lulu? Que tá muito gostoso. Muito bem, Lulu comeu todo o tomate. Agora come a carninha, Lulu, que também tá muito gostosa a carninha que a mamãezinha fez. Come um pedacinho da carninha agora. Que gostosa essa carninha, hein, Lulu? Olha só que delícia. Agora come o alface, que também tá muito gostoso, Lulu. Deixa a mamãe cortar aqui. Prontinho. Agora come o alface. Que gostosinho esse alface, hein, Lulu? Agora a Lulu vai tomar um pouquinho de suquinho. Vou deixar aqui um tomatinho com a Lulu. Toma aqui o tomatinho para você poder papar. Toma um pouquinho de suquinho agora. Que gostoso esse suquinho, hein? Pronto. Segura seu suquinho, hein, Lulu? Prontinho. A Lulu já tá comendo bastante. Come mais um pedacinho, Lulu. Que gostosinho esse alface, hein? Tá muito bom o alface. A Lulu adora. Vou deixar aqui uma carninha pra ela comer também. Que ela vai papar tudinho, que ela adora esse papazinho que a mamãe fez pra ela. Agora ela vai terminar o papazinho dela pra ela poder ir pra creche, não é, Lulu? Vocês aí, se gostaram do vídeo, já deixa o like bem aqui embaixo, tá bom? Toma mais um pouquinho de suquinho, Lulu. Olha só como é que ela tomou todo o suquinho. Não deixou nem um pouquinho. Também ela adora suquinho de laranja. Parabéns, Lulu! Então, tchau, tchau, amiguinhos. Agora a Lulu vai terminar de fazer o papazinho dela.